Olá! Todo mês a Caixa Econômica Federal repassa benefícios a 14 milhões de famílias beneficiárias do Bolsa Família e também atua no financiamento de moradias do Minha Casa Minha Vida, assim como em outras políticas sociais. Como é que é esse trabalho da Caixa Econômica? Sobre o assunto, nós vamos conversar agora com a presidenta da Caixa, Miriam Belchior. Presidenta, muito obrigada pela sua entrevista e, para começar, como é que é o trabalho no repasse dos benefícios do Bolsa Família? É uma operação gigantesca, né? A Caixa faz um processamento da folha de pagamento de 14 milhões de famílias e tem 65 mil pontos de pagamento para o Bolsa Família. Nas agências, as máquinas eletrônicas, nas lotéricas e onde isso não é possível, nós fazemos um pagamento com uma equipe volante. E qual a importância desse trabalho no atual momento do país? Eu acho que sempre, né, com o Bolsa Família, com os benefícios como seguro-desemprego, com o Minha Casa Minha Vida, a Caixa trabalha para o país crescer, para atender a população brasileira. Então, em cada momento do país, a Caixa vai adaptando as suas ações para ajudar o país a crescer. Falando em ajudar, 12 anos do Bolsa Família, foi lançado agora um aplicativo para os beneficiários. Como é que funciona esse aplicativo? Ele é um aplicativo simples, para celulares simples, porque 82% dos 20% mais pobres da população brasileira tem celular. E 80% das ligações que a gente recebe na central de atendimento do Bolsa Família são provenientes de celulares. Então, eles têm celular para que a gente possa dar mais informações, para eles saber qual é o calendário. Então, vai melhorar muito a comunicação entre o beneficiário do Bolsa Família e o governo federal. Presidenta, agora vamos falar um pouquinho do Minha Casa Minha Vida. Como é que a Caixa atua nesse programa? O Minha Casa Minha Vida é uma grande parceria do governo federal com o setor da construção civil. O governo federal entra com os recursos e a Caixa Econômica operacionaliza o programa junto ao setor da construção civil. 84% dos 4 milhões de moradias que foram contratados no Minha Casa Minha Vida foram contratados pela Caixa Econômica. Desses, 2 milhões 360 mil já foram entregues a 9 milhões e 400 mil brasileiros em todo o país. Minha Casa Minha Vida é muito importante porque ele tem dois grandes objetivos. Primeiro, tornar realidade o sonho da casa própria. Segundo, garantir emprego a milhares de brasileiros em todo o país. Por isso que a nossa presidenta Dilma já anunciou que vai lançar a terceira etapa do programa com mais 3 milhões de moradias. Com isso, nós vamos atender mais de 25 milhões de brasileiros em todo o país. A Caixa tem enorme orgulho de fazer parte da história das famílias beneficiadas e dos milhões de empregos criados, dos milhões de trabalhadores que tiveram os empregos criados. E essa terceira etapa traz novidades, não traz, presidenta? Traz. Em cada etapa, a gente aperfeiçoou o programa. Da primeira para a segunda, a gente aumentou o tamanho das casas, a gente garantiu janelas mais amplas, garantiu ladrilho no piso e nas paredes. Agora, na terceira etapa, nós vamos aumentar um pouco a área de serviço, nós vamos criar uma nova modalidade para famílias com renda maior que 2.350. Nós vamos aumentar o subsídio e isso vai ficar mais fácil para elas fazerem o financiamento da habitação. Além disso, nós vamos incluir também novos itens de sustentabilidade. Torneiras com aerador, que aí o jato de água é menor, economiza água. Nós vamos criar, para a mesma coisa, economia de água, a descarga de duplo acionamento. Sensores de acionamento de luz, né? Sensores de presença para acionamento de luz nas áreas comuns, bombas de água com selo de eficiência, ou seja, em cada etapa do programa a gente o aperfeiçoa mais ainda. Para melhorar a vida do cidadão, né? Com certeza e garantir sustentabilidade que o nosso planeta precisa. E como é que a Caixa se adapta a essas linhas de financiamento diferentes na hora do pagamento? Para cada uma delas, a gente tem condições diferentes. Então, o que a gente chama de faixa 1, para renda até R$ 1.600, o subsídio é quase total, é 90%. Nas outras faixas, o subsídio é um pouco menor, proporcional à capacidade de pagar. Essa é a diferença do Minha Casa Minha Vida. Ele estabeleceu um subsídio para cada
tipo de família, para cada tipo de renda. E dessa forma, a gente viabiliza o acesso à casa própria, que antes não era possível, porque isso não existia. A todos os brasileiros. A todos os brasileiros. E quem tem interesse em saber mais sobre Minha Casa Minha Vida, tem um canal, algum local que ele pode pesquisar mais sobre o programa? Com certeza. Os sites do Governo Federal e da Caixa têm todas as informações sobre o programa. E a gente acabou de criar um novo espaço na internet chamado Mais Casa, Mais Vida. Lá a gente concentra um conjunto grande de conteúdo sobre o programa, com infográficos, com vídeos, áudios, textos que mostram os avanços do programa. E lá fica muito demonstrado uma coisa que a gente fala muito, que o Minha Casa Minha Vida constrói mais do que casas, ele constrói novas vidas. É o Mais Casa Mais Vida, né, Presidenta? É isso, é no maiscasamaisvida.com.br. Todo mundo pode acessar. Qualquer pessoa pode acessar. Presidenta, a Caixa tem um histórico de trabalhar com habitação. Como é que ela vem se ajustando agora, nesse momento econômico do país? Como eu disse, a Caixa vai se adaptando de acordo com cada situação. No caso, nesse momento, a Caixa continua sendo o Banco da Habitação, o banco que é o maior operador do Minha Casa Minha Vida, ele é o maior financiador para as famílias de renda média, com recursos do Fundo de Garantia, e é o banco com melhores taxas no caso dos imóveis de alto valor. A Caixa, então, tem um papel importante nessa retomada do crescimento do país? A gente pode dizer isso? Eu acredito que sim, porque a Caixa tem como uma de suas missões atuar no financiamento à habitação e no financiamento à infraestrutura, que são duas áreas muito importantes para a retomada do crescimento no Brasil. Por quê? Porque elas geram muito emprego. Então, a Caixa vai continuar sendo o maior financiador de habitação e vai atuar muito fortemente no financiamento às concessões que o governo federal, concessões de infraestrutura, que o governo federal deve fazer durante esse ano e o próximo ano, nas áreas de rodovias, de ferrovias, de portos e de aeroportos. Então, a Caixa realmente não faz financiamento só para moradia, né? Como a senhora disse, são várias áreas. Exatamente. E não só na área de habitação e de infraestrutura. A Caixa também atua no crédito como qualquer banco, para pessoa física, para micros, pequenas e grandes empresas. E dando financiamento, dando crédito nesse momento, que nem todos os bancos têm a mesma disposição de dar crédito, mas a Caixa, como um banco público, continua fazendo disso a sua principal função, mas também com seguros, com cartão de crédito, com crédito rural, enfim. A Caixa é um banco completo para a população brasileira. A senhora gostaria de acrescentar mais alguma coisa nesse final de entrevista? Não, eu acho que a Caixa Econômica tem esse estilo especial, né? Ele é um banco diferente, porque ele, além de ser um banco, ele atua, ele é o principal braço do governo federal para as políticas públicas, né? Então, para os programas sociais, como o Bolsa Família, o Seguro-Desemprego, o Abono Salarial, ele é o principal banco que trabalha com isso, para o Minha Casa Minha Vida, para o financiamento habitacional e sendo um banco comercial. É isso, é um banco completo. Ótimo, Presidenta, muito obrigada pela sua entrevista. Obrigada a vocês, gente. Eu conversei agora com a Presidenta da Caixa Econômica Federal, Miriam Belchior. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.